Eita, eita, já é noite aqui no nosso sertão, no nosso Ceará. Estamos aqui no lado aqui da fogueirazinha. A fogueira tá animada, só tá faltando milho. E o milho não tem milho não. Esse ano a safra foi pouca, meu povo, Cheguei da cidade agora, fui ali cortar o cabelo. Estamos aqui, ó. Estou aqui no lado da casa da mãe aqui, onde meu irmão fez uma fogueirazinha. E fazendo aqui um conteúdozinho aqui para não ficar sem nada no canal, né? E a fogueira tá animada. O rapaz tá ali, se aquecendo ali no fogo. Eita, rapaz, e olha lá. Maravilha, né? E fazendo um videozinho aqui pro canal não ficar sem vídeo, meu povo, nessa noite. Desejando a todos uma boa noite. Uma excelente noite de segunda-feira, um bom começo de semana. Que Deus possa abençoar nós todos nessa semana que iniciou. De segunda-feira, a motoca saindo ali. Estamos aqui no claro da lâmpada. Olha lá. E a fogueira aqui na nossa comunidade é pouca. Tem pouca fogueira. Não tem quase gente fazendo fogueira não. E fogueira dessa a gente se lembra quando tinha milho, pamonha, canjica. Era muita fartura, rapaz. Quando não tinha época de inverno bom. Mas felizmente os nossos invernos esse ano foi meio fraco. Não teve quase chuva aqui em alguns cantos do nosso Ceará. E parece que a fogueira vai espalhar o fogo aqui, hein? Tem que ter cuidado, olha. Tem que ter cuidado aqui. Senão vai pegar o fogo aqui, viu, mãe? Ui! Traga o fogo pra cá. Meu ônibus. Ei! Traga uma águazinha pra cá, olha. Vai pegar fogo aqui no mato, mano. E vai-se embora. Cadê o nego, mano? Tá pra onde? Olha aí. Fogueira quase dentro do mato, perigoso pegar fogo. Ó. Rapaz, pegar o fogo aqui, ele vai se embora nesse mato aí. Não tem quem atai. Tá bonito. Olha o tamanho do mourão. Fogueira. A fogueira tá bonita. Bem acesa. Ó, que maravilha, do lado da pista o cara vai pegar. Nessa noite a fogueira hoje eu não faço fogueira lá em casa por causa que a mulher tem problema de sinusite, meu povo. E ela não se dá com fumaça. Aí por isso que eu não fiz a fogueira. Mas ó, perigoso fogo, hein? Perigoso fogo aí, rapaz. Perigoso fogo. Bonito, né não? Isso lembra quando a gente, aquela época do sertão, era muita animação nas fogueiras, todo mundo brincando, pulando a fogueira. E era uma maravilha, né? Eu lembro da Topic no colégio. E tinha uma experiência que a gente fazia do litro d'água. Não sei se vocês se lembram. A experiência do próximo ano para o inverno. Cavava um buraco, botava um litro de bebida, de cachaça. Você colocava água nele no ombro dele assim, acima, né? Ó. Ô, rapaz. Colocava água no ombro dele, acima do ombro um pouquinho, e fazia a experiência. Você enterrava ele no buraco. E no outro dia você ia ver, quando a fogueira estava apagada, só assim você ia desenterrar o litro. Se o litro amanhecesse com a água na boca, no gogó como a gente chama, o inverno ia ser bom no outro ano, né?
Era as experiências dos mais velhos que fazia antigamente. Mas hoje em dia a experiência, quem sabe, é Deus. E é isso, minha gente. Fazendo aqui um pequeno vídeo nessa noite. Hoje não deu tempo, a correria foi grande pra mim. Foi grande, de segunda-feira, é pesado. E fui ali à cidade cortar o cabelo meu e do menino. E cheguei e vim aqui na casa da mãe nessa noite para fazer esse pequeno vídeo. Mas amanhã eu faço um vídeo mais para mostrar para vocês aqui no canal. É só para o canal não ficar parado, meu povo. Só para o canal não ficar sem vídeo, não é isso? Aqui é o meu irmão quem fez essa fogueira aqui, ó, do lado aqui da casa. Desde já eu peço a vocês que se inscrevam no canal, ativa o sino para receber notificações, deixa o seu like, né, que é muito importante o seu like no canal. É para o canal ter mais alcance. Meu irmão fez a fogueira muito perto da pista, rapaz, olha lá. Fez bem pertinho. Aqui, ó. E é show de bola. Ó, que maravilha. E aqui é a casa da mãe aqui. Eu já falei pra vocês, né? Vamos já cuidar, né, dona? Vamos já cuidar. Fogueira de São João, meu povo. Ó. Show. Valeu a todos. Fiquem todos com Deus. Tenham uma boa noite. E o abraço de hoje vai para todos inscritos no canal do Vale Ceará. Agradeço a todos vocês. Uma boa noite de segunda-feira, um bom começo de semana. Deus possa abençoar nós todos nessa semana que já iniciou. Opa! Valeu, fui! Boa noite a todos.